estamos aqui, 12 de março, estamos na primeira etapa do Circuito Paulista, estamos começando agora o nosso ano de competição e 2016 promete muitas mudanças da federação. A gente está reorganizando todo o nosso sistema, nosso site, nosso sistema online está passando por várias mudanças e o que isso está trazendo de bom para o atleta? A gente está começando com os professores, então os certificados dos professores eles já estão vindo com QR Code. Então se você lê esse QR Code, ele acessa direto o nosso banco de dados e ele comprova toda a veracidade desse professor. Qual o número dele de registro na federação, se ele está realmente, se ele está realmente filiado à federação e se toda a vida dele vai ser contada no site da federação. Toda a vida do atleta dele dentro da federação vai ter um breve currículo. Então agora até os atletas, até os alunos que estão procurando uma academia, procurem uma academia, verifiquem se tem o registro de academia, se tem o registro do professor. Nesses dois certificados a gente já tem um QR Code que você vai poder comprovar a veracidade do seu professor e da sua academia, ver se ela é uma academia afiliada. Para o atleta, a gente também está criando agora o nosso ranking. A gente já tinha o ranking no circuito, a gente está dando uma modificada nisso e agora a gente vai poder criar um ranking semelhante ao ranking da IBJJF e a gente vai conseguir premiar também os atletas em cima disso. Até nossos campeonatos passaram por algumas diferenças. Agora na carteirinha você conta com um código de barra que facilita a pesagem e facilita o acesso do atleta no campeonato. A categoria absoluto, ela juntou, a gente colocou tudo num campeonato só agora, que vai poder também trazer mais conforto para o atleta, não ter que vir em outro campeonato e a gente poder encerrar uma etapa de uma vez. A federação está criando tudo isso para a maior comodidade dos atletas, para a gente poder continuar crescendo com vocês e para se fortalecer a Federação Paulista, que hoje é uma federação de sinônimo de comprometimento com o atleta, de respeito. Seguimos o cronograma à risca hoje no sábado. E é isso que a gente está tentando pregar, trazer para todos os atletas.